Cara, ontem eu tive muita sorte e hoje eu não quero dar bobeira não, entendeu? Eu vou descer aqui e vou lá em Krasno ver se eu acho alguma coisa. Pelo menos na basezinha que tem lá perto. Aqueles caras estavam muito perto. Quando o drop caiu, apareceu player de todo lugar. Porque tinha os caras tretando aqui já? Tinham. Mas aquele cara que eu encontrei, que eu atirei nele, ele já tava dentro do Svetla. Ele tava bem investido, entendeu? Vou passar no checkpoint, ver se tem alguma coisa interessante. Eita pau, mano, arrumaram um bug. Tava com um bug que não tava dando dano quando você pulava de uma superficial. Tá como ficou minha vida. Menos mal que eu não pulei num lugar tão alto, entendeu? Ainda bem que era um bug, né? Agora fica mais real. Rilar aqui. Se eu acho um AK aqui, ó. Tá tudo aberto. Nada, um machado. Ih, caramba. É, não tem nada aqui, vambora. Passar nas tendas lá embaixo, já tá quase amanhecendo mesmo. Daí eu vejo pra onde eu vou. A única coisa boa que tinha lá na... Mano, o cara virou aqui na frente. Ih, território de uma base. Eu tava olhando aqui que tem uma base lá no celeiro aqui. Eu tô aqui em Severo já, galera. O FPS tá muito baixo, é porque tem base aqui. Foi mais ou menos aqui, ó. Tem uma base gigante lá em cima. Ih, caramba, tem outra nos prédios. Caramba. Atirou e parou. Será que era em zumbi? Acho que foi de pistola até. Tem uma base na casinha de caça aqui do lado. Eu vou dar uma olhadinha lá. Eu tenho que encontrar munição. Tô com pouca munição. É aqui a base, ó. Olha o tamanho da base. Vou olhar de frente pra ver como é. Tá fechada. Uma porcaria dessa tá fechada e a minha... Os caras já raidaram mais 5 vezes. Fechada a janela, fechada a porta. Sei não, hein. Vambora. Vou dar uma olhadinha aqui nos prédios, porque pode ser que eles estão tretando. Olha o tamanho da base aqui na faculdade, mano. Olha só, cara. Caramba. Ainda é maior? Não, a do prédio também é gigante, ó. Mas essa aqui não fica pra trás em nada. Quero ver raidar uma dessa daí, porque é tanto portão. E o cara não vai ter condição de raidar. Vai ter que ir quebrando por partes. Se não tiver munição suficiente, ele vai ter que voltar pra pegar munição, procurar munição. Aí o dono da base volta, reconstrói e já era. Mas faz falta um scope, hein, mano. Oh, bugou ali, ó. Ficou roxo. Eu vou lá em Givoso, porque lá tem um acampamento
Que pode ser que eu ache um periscope, né? De as garrafas cheias. Não é nessa parte de voz não, é depois dessa floresta aí, vai ter a continuação da cidade. E é lá que eu vou encontrar o caminho que vai pro acampamento. Olha só, o acampamento é aqui. Mas já tem uma base dentro. Os caras estão fazendo os acampamentos agora de base. Aí fica ruim pra gente que tá procurando milho e munição, porque pode ter um deles camperando, né? Eu vou entrar num quartinho desse aqui, mano. Se tiver uma mira, eu já vazo. Eu não quero ficar aqui servindo de alvo pra... pra nenhum camper de base, não. Pelo menos tá tudo fechado. Como é que tem uma periscope, cara? Que sorte. Ah, que sorte. Vambora. Tentar caçar porque só tem dois enlatados. Vou pegar essa calça e depois eu troco. Que comida aqui só gordura, porque é comida enlatada, carne, não dá pra nada. Tô passando por baixo de Gorka. Eu vou dar a volta e tentar ver Gorka de uma posição diferente. Porque se eu for por cima, pela parte de cima aqui, indo pelo altar, eu não vou ter uma visão muito boa da cidade não, e é um lugar muito manjado. Eu vou tentar pegar pelo posto de gasolina. Do posto de gasolina eu dou uma olhadinha bem de boa lá. E se não tiver nada demais, aí eu dou uma entradinha na cidade. Posto de gasolina é aqui perto, ó. Eita pau! Mano, isso é lá em Poliana, vamos lá. O cara deve ser raid de base, porque em Poliana não tem nada de atrativo, entendeu? Os caras devem estar se estranhando lá pra raidar uma base. Vamos ver o que é que sobra pra gente, né? Sem munição. Anoiteceu já. Na verdade tá anoitecendo, né? Tá dando pra ver ainda aqui de boa, mas na edição eu coloco um filtro pra vocês. A NVIDIA tem até um filtro que dá pra se usar. Só que eu não uso porque fica caindo o FPS, entendeu? Em live até que eu ainda coloco porque é o jeito, mas em gravação eu evito. Vamos ver o que é que se passa aqui, mano. Fiquei curioso. Foi muita bala. Cheguei, o silêncio impera. Vou marcar aqui a distância para ter uma noção se eu precisar atirar. 571 metros. O pior é que eu gastei munição com a desgraça do cervo e nem matou. Onde é que vai um player pelado? Deve ter morrido aí na treta, tá voltando. Não vou desperdiçar bala. Vai lá em cima. Eu não achei uma caixa de munição pra Mozin, cara. Uma. Não dá pra ver nada. Se eu conseguir... Oh, tem uma base lá na garagem. Será que é isso? Bandeira brasileira. Mano, estão raidando os BRs, é isso? Ah, o play passou agora pela porta. Que ia correndo pelado aqui. Ó, outro lá em cima. Ele está armado. Antes disso, quando eu tava com o mapa aberto, eu escutei alguém atirando. Agora eu passar pra lá é complicado. A campo aberto dos dois lados. Eu tenho que dar uma volta grande pra chegar naquela floresta ali, que eu acho que é um lugar que vai ter uma visão boa. Ou os caras já passaram pra cá?
Eu não vejo nada. Mas player. Um lá em cima. Vixe, mano, morreu muita gente nessa treta. Caramba, tem outro já, ó. Ó. Quatro players já veio aqui. Passando mais dois agora, fora o que já passou antes e o que tava na montanha. No morrinho ali, naquela floresta. E eu vou ter que dar um jeito de dar uma volta aqui e dar uma olhada mais de perto. Não muito perto, porque eu não tenho munição pra queimar com os caras, né? Mas eu vou ter que dar uma volta. Eu vou pegar pela direita aqui, pela esquerda. Tem muito campo aberto, eu vou ter que dar uma volta muito maior pra poder chegar no lugar que eu quero. Vou pegar essa linha de árvores aqui pra ninguém me ver. Até porque se tiver alguém lá em cima, nas árvores ali da esquerda, eu tô frito. E tome bala. Servidor hardcore, não tem kill feed. Quem quiser que vá conferir os corpos. Eita pau! Corre, Dog, não olha nem pra trás, mano. Cara, vai chegar uma hora que vai ficar tão escuro que eu não vou ver nem. Nem eu mesmo. Tem que aproveitar enquanto tem um pouco de luz. Finalmente eu cheguei. Vamos ver melhor o que tá acontecendo aqui, porque eu até agora não sei se foi treta de clã, se é raid de base. Mas que voltaram três caras mortos e o que tava aqui em cima não tava bem linkado não, tá? Eu pus um silenciador, sacrifiquei uma das minhas garrafas e pus um silenciador na mozinha. Tem um player lá, ó. Caramba, ajuda, mano. Ajuda. A respiração é horrível. Ah, caramba, mano. O cara sai na hora, bicho. Eu sensor. Ó, a mira balança demais, mano. Eu ainda não acostumei, galera, com esse novo sistema de respiração. Ele não lag não, mano. Você tem 4 segundos pra botar a mira e mandar. Se o cara estiver andando... E foi alta, como é que pode ter sido alta, mano? Acabou a munição que eu não tinha. O tiro pra matar ele era aquele que ele tava de pé, mano, mas ele saiu na hora. Agora eu vou ter calma. Vou esperar ele parar, eu fui afoito também, entendeu? Com essa respiração você só pode atirar na boa, mano. Você não pode ficar tentando não, porque a respiração acaba e ela puxa a mira para um lado ou para o outro. Agora morreu. Era para ter feito isso, entendeu? Vamos dar de posição porque esse cara não tá só. Ele tá todo ferrado ali, ele já tomou tiro de alguém. Tava andando bem devagar. Eu vou subir lá para aquela floresta, até porque vai anoitecer. Não vou no corpo dele porque eu sei que ele não tá só, mano. Já tá muito escuro. Por aqui tem uma base. E a bala tá comendo lá ainda, tá? Ó. Tem uma caixa de munição aqui. Não tem. Acho que tem uma base nesse celeiro aí, tem um território. Não é no celeiro. Tá a pau, mano. E agora não tenho nada a fazer a não ser esperar a noite passar. Porque eu não vou ver nada. Vocês já devem estar vendo alguma coisa por causa do filtro. Eu tô vendo só a silhueta e muito mal. Olha, mano. Os caras estão muito bem armados. Tá tudo silêncio, é porque tá noite, ó. Ninguém tá vendo nada. Eu só tô vendo aqui as silhuetas e o céu. Não dá pra ver nada.
Acho que a turma tá esperando amanhecer, eu vou fazer isso também. Vamos deitar aqui e esperar o sol nascer. O corpo do cara que eu matei, tem um cara correndo lá. Dois, três corpos. 529 metros. Ó, três corpos. Isso é um player vivo, mano? É, vivo, se mexeu? 500 metros. Vou botar em cima dele e mandar. Ah, mano, acertou a árvore. Não brinque não, cara. Não brinque comigo, não. Tá 529 metros atrás dele. Eu coloquei a mira em cima dele, cravado. E ele não morreu. Acertou a árvore, mano. Acertou a moitinha do mato que ele tava. Foi alta a bala, na verdade, né? Caramba. Era mais um kill. Eu pensei que era um cara morto, mano. Não tô vendo direito, mas ele se moveu, aí deu pra ver. Se eu tivesse ido no corpo daquele cara, eu teria morrido. Eram dois players que estavam lá, eu pensei que era um andando e os três corpos. Mas eram dois. E a bala tá comendo lá ainda, eu tô dando a volta aqui pra voltar pra aquela florestinha que eu matei o cara no começo, que é bem perto de onde esse cara tava deitado. Cara, é DayZ, é complicado. Tava 500 metros a marcação onde eu coloquei lá pra ter um parâmetro, né? Ela estava atrás do cara, mais ou menos uns 20 metros. Eu coloquei a mira 500 metros em cima dele certinho. E a bala foi alta, acho que uns 30 centímetros acima dele. Acontece, né? Tem uma base aqui. Será que a base é desses caras? O pior é que as bases que eu vi aqui não vai dar não. A marcação é comigo mesmo. Vou pegar aqui por trás e subir. É ali, ó. Naquelas árvores ali, ó. 600 metros. Aqui eu tenho visão da base, ó. E a bala tá comendo lá. O que me ferrou é que só tem uma bala na mozinha agora. Os caras estão andando em cima da base. É, eu acho que é raid mesmo. Muita gente aí, mano. Eu creio que esses caras do morro eram uns. E tinha mais uns três ou quatro, fora aqueles caras do morro. Acho que é aqui. 300 metros. Não adianta eu matar ele ali em cima, porque eu não vou conseguir pegar o loot. Eu tenho que pegar algum corpo que tenha munição. Mas os que estavam aqui em cima, do cara que eu matei, aqueles outros dois corpos que tinham ali, no caso do mais um corpo que tem ali, ó, jogando granada. É um flare, na verdade. Não adianta nada eu ir no corpo deles, porque eles já fizeram rapa, entendeu? É, eu acho que eles raidaram a base mesmo. Ou defenderam, né? Não sei. Que treta, e eu sem munição, ó. A 12 agora são... três tiros pra matar, se for no corpo. Olha só. Eita, tretou com outro ali. Acho que vocês estão comemorando. Aquele tiro que eu dei lá atrás, acho que matou um, entendeu? Mas os outros foram pra comemorar, não tem cabimento, não. É, ou raidaram ou defenderam. Esses tiros não são aqui, não. Olha lá os dois caras, ó. Só tem uma bala, não vou mandar não. Arriscar o cara correndo assim é complicado.
É, garoto, os tiros pararam, a galera sumiu. E eu vou dar o fora daqui. Pode ser que os caras sejam donos da base. E estão lá dentro, né? Não vou descer lá, não. Era muita gente aqui. Então, na minha cabeça aqui, eu acho que eram uns 4 contra 4. No mínimo. Vamos embora. Vamos embora que eu não sei por quanto tempo mais eu vou aguentar sem comida, não. Eu tô com uma sardinha, muito refrigerante. E só. Cara, eu tô chegando em Kamishovo já. Eu tava pensando em explorar mais Gorka, ali pelo meio do mapa, Nove Soba, Sherisoba. Só que eu tô com fome. Eu só tenho líquido agora, entendeu? Eu achei em Tuga uma latinha de sardinha. E só, cara, não tenho nada além disso. Então eu vou descer aqui Kamishovo e Puxa, entendeu? Porque lá em Puxas geralmente tem aquelas ovelhas, entendeu? Cabra. Então eu vou tentar achar alguma coisa por lá. Aqui o nevoeiro é demais, né, mano? Ó. Acabou de amanhecer. Quer dizer, amanheceu há pouco tempo atrás. Aí esse nevoeiro fica até o sol subir mais. Eu vou comer logo a sardinha que eu encontrei ali e vou descer aqui um pouquinho e subir lá pro. Não pra Eletro, né? Mas pra Puxas, porque lá deve ter aquelas cabras. E você passar por aqui, você vai matar peladinho sem necessidade, entendeu? Eu não quero ficar caçando pelado, entendeu? Pelo menos na primeira casa que eu fui não tinha nada, tá tudo aberto, cara. Tudo aberto. O que é que eu tô procurando com urgência? Comida e munição. Munição de Mosin, de preferência. Munição de shotgun eu já tô com uma quantidade boa. Inclusive, se você estiver estranhando porque tem munição vermelha no slot, é porque eu tô com muita munição verde. Que é a Slug, né? E se eu clicar para carregar automaticamente segurando o R, ele vai carregar a munição verde. E aí não. Eu coloquei a minha arma só com munição vermelha. Vou subir aqui um pouquinho, dar uma olhadinha pra cidade e vou vazar. Vai que aparece um play aí full loot. Que nevoeiro da desgraça, mano. Olha só. Ih, parece que eu vi alguém aqui na casa vermelha. Ah, não. Pixel. Ih, caramba, tem um cara em cima da delega. Mano, aquele bug de textura lá na casa vermelha. Eu pensei que era um player se mexendo lá dentro. Era o vidro bugado. Aí tem um cara em cima da delega. Tava com alguma coisa na mão, mas não deu pra ver se ele tava de arma. Que droga, mano. A 12 são 3 tiros pra matar agora, garoto. A não ser que você acerte na cabeça. Não acertou na cabeça, são 3 tiros a queima-roupa. Eu não vou arriscar mais, não. Vou entrar num nevoeiro desse aí, dou de cara com o cara tá mais bem armado do que eu, me mata. Aí lá vai eu ter que começar tudo de novo. Não. É, não dá pra ver nada não com esse nevoeiro. Eu vou embora, cara, enquanto tá cedo pra não deixar pra chegar perto da base à noite, né? E falar em, por falar em base, né? Que é o nome da série. Hoje tá completando 8 dias que eu não vou lá. Certeza chega lá e tá raidado. Se bem que dessa vez eu tenho uma carta na manga, entendeu? Mas eu tenho certeza que tá raidado. É, eu saí de Puxas agora, não tinha nada de comida. Eu vou subir ali pro lugar que eu acho que eu vou encontrar lobo, cervo. E vou pegar, porque eu tô sem nada, cara. Eu tô tomando só os refrigerantes. O que não fez ainda a minha vida ficar no vermelho foram os refrigerantes que eu tinha muito, entendeu? Eu vou aproveitar também passar numa casinha de mira que tem aqui perto do Bovo. 600 metros de lá.
Quando eu passei aqui a primeira vez, tinha uma base pequenininha lá, mas... eu vou ter que entrar, entendeu? Não vou dar muita moleza, não. Ah, a posição tava errada. É aqui, ó. 1,5 km. Vê se eu acho uma caixinha de munição de mozinho. Até pra caçar vai me ajudar bastante, entendeu? Depois dessa subida aqui, já dá pra ter visão. É bom que tem bica, eu já tomo água, já encho a garrafa aí. Em busca de comida, mano. Tá pau, mano. Que susto. Ó, tem a base aqui mesmo. Que susto. Fui aqui embaixo. Ó, atiraram de longe, hein? Olha o tamanho da base, mano. Caramba, então... tretando aqui, cara. Eu escutei tiros dos dois lados. Eu escutei alguém atirando de silenciado aqui dentro e uma bala acertando aqui também. Ó, o cara atirou daqui, ó. Ó, atiraram aqui. Deve ter alguém em cima da montanha ali. É, eu vou vazar enquanto eu posso. Eu tô no meio de uma treta aqui, de uma base gigante. Com uma bala só na mozinha. Uma shotgun que não tá matando. E uma repeater. Deve ter gente no morro ou nos prédios, mas eles estão trocando tiros. Deve ter alguém num lugar muito alto que tá trocando tiro com eles, entendeu? Eles não estão atirando por acaso, não. Eu tô escutando a bala bater aí. E tô escutando a bala sair de dentro da base também. Foi a maior base que eu já vi nesse servidor, mano. Sem dúvida.